Tudo de boa, gente? Espero muito que sim. E olha só, gente, apareci. Olha, gente, eu vim aqui falar para vocês que esse vídeo que eu postei hoje, esse vídeo foi gravado antes das feiras terminar, certo? Foi agora no mês de março, na última feira que teve. Só que eu deixei aqui no meu celular guardado e resolvi postar hoje, tá bom? Então, assiste o vídeo, deixa o joinha, compartilhe. Tá certo, gente? Vamos ajudar aí, né, amiga, a bater 100 mil inscritos nesse ano, se Deus quiser. E olha só, gente, as feiras aqui não estão funcionando ainda no momento, certo? Mas assim que voltar, com certeza eu vou correr aqui no canal, feliz da vida, pra já dar essa boa notícia a vocês. Mas no momento ainda não está. Só está funcionando vendas online, tá bom? No momento. Então, fica com Deus e assiste o vídeo. Oi, meus amores, tudo de boas, gente? Espero muito que sim. Olha só, gente, eu vim até aqui, o Paraguai, né, para mostrar aqui para vocês. Aqui em Santa Cruz, assim, alumínio, muita gente me pedindo para mostrar alumínio, tecidos. E aqui eu vim procurar, são poucos, não são muitos que a gente encontra, mas o que eu fui encontrando e os preços eu vou mostrando. Olha só, gente, é aqui, eu tô na Mundo dos Alumínios, ó. Aí encontrei assim, ó, de R$ 50 fica o conjuntinho. Aí tantos eles dessas outras cores são o mesmo valor. Mesmo valor. Cabo de ferro também assim. Também é 50 o cabo de ferro. Muito bom, gente. Esses com cabo de ferro também é R$ 50, ó. E vem cinco, né, amiga? Olha só, gente, esses três primeiros aqui, ó. Esse fica de R$ 40. O conjunto, ó. Fica de R$ 40 esses. Vamos mostrar que aqui tem coisa boa, certo? Aí esse aqui, ó, gente, assim, vem com cabo. Esses dois são 50, né? E fica de quanto assim, ó, as assadeiras? Gente, aqui o pessoal são muito ocupado, né, pra entender. Olha só, gente, tá aqui, ó. Eles são de R$ 35, porque ela é antiaderente, né? Antiaderente. Sei lá, é o nome assim, antiaderente. Ela vem duas e vem com a espátula, ó. E fica de 35 e essas outras daqui de baixo são de 25. Ela vem também duas. Essas são de R$ 25, ó. Vem duas e a espátula também. Essas daqui são de 25. Era assim 30 com Essa daqui fica de 30, essa fica de 25. E essa de tampa? Essa com tampa da frente é 25 e a de trás que é maior R$ 30. Essa é de 25, a menor e a maior de R$ 30, gente. Essa aqui fica de 30. 38, que é a maior, né? Que elas vêm com tampa de vidro, ó. Olha só, gente. Aí fica de R$ 10, ó. A caixa de copo de 10. Olha, gente. Tem assim, esse corredor de R$ 15, que é o menor. Esse outro fica de 20. E diz que tem um maior de 25. Ela tem também assim, ó. Conjunto de coleção, ó. Fica de quanto as coleção? R$ 35, ó. O conjunto da coleção. Olha só, gente, essa jaqueta é de R$ 50, ó. Tem ela amarela, olha. Pra quem gosta de amarelo, ó, tem vermelha, tem preta. Tem assim um jogo de assadeira. Ah, o joguinho da assadeira fica com R$ 60, ó. O jogo da assadeira fica de 60. Todas com tampa. E ela de vidro? Ela de vidro fica quanto? 55 com tampa de vidro. Olha, gente, panela de pressão de 35. Aí a maior é 35, é? Ela fica de R$ 40, a maior, a menor fica 35. São muita variedade que ela tem aqui, ó. Ela vende muita coisa de casa. Olha só com quantas variedades. Jogo de alumínio. Olha só, gente, essas fruteiras, garrafa. É muita coisa, vou mostrar muito preço. Os pessoal estão tudo ocupados. Olha só, gente, tábua assim, ó, de R$ 12. Olha, gente, faqueira assim fica de 32, ó. R$ 32 o faqueiro. Olha, gente, a boleira de frio fica de 65, viu? Vou deixar aqui o zap dela, o endereço, pra vocês que vêm aqui num calçadão, né? Vocês vêm conferir, porque ela tá muito ocupada. Aqui, ó. Olha só, gente, aqui tá o zap de venda dela tudo certinho, viu? Olha só, gente, ela faz entrega só nas excursões a partir de R$ 100 de mercadoria, viu?
Então entre em contato com ela, porque ela tem muita variedade que for mostrar coisinha por coisinha. A gente toma o tempo todo dela, que ela tá ocupada. Olha só, gente, aqui estamos na Utilidades e Decorações. A gente vai mostrar aqui pra vocês os preços e valores, certo? Vamos conferir. Ó, tem mais de 25. Ela tem, gente, panela de pressão a partir de 25. É a menor, né, que é a 25? 2,5. De 2,5, que é de 25. A partir de 25 reais ela já tem. E esse aqui, meu amigo? Vocês estão... Olha, gente, 25 reais o conjuntinho assim. Fica de quanto, amiga, isso aqui? 15 reais. 15 reais. Certo, 15 reais. Olha só, gente, tá aqui. Ô, amiga, você quer uma leiteira, hein? Minha cafeteira. Cafeteira, tá de quanto a cafeteira? 30 reais. 30 reais. E as garrafas de café? É a partir de 20, não, de 18. A partir de 18, a gente, garrafa de café. Ela tem muita variedade. E os faqueiros? 10 reais. 10 reais, ó, gente, faqueiro de 10 reais. Tá muito bom, viu? 10. Aí os alumínio a partir de 40 reais, ela já tem jogo de alumínio, certo? Vamos mostrar aqui que ela tem muita coisa, viu? Vou olhar tudo. Ai, toma muito tempo. Tá de quanto, amiga, assim, os conjuntos de travessa? 80 reais. E 65 vem duas e 80 vem três. Tem bomboniele. As bomboniele a partir de quanto? A partir de 15 reais ela já tem bomboniele. Vamos mostrar que aqui tem muita coisa, né? Os jogos de xícaras. 20 reais vem 6 xícaras. Deixa eu ver aqui que tem muita variedade. O fio tá de quanto, filtro? 25 reais. E o jogo de panela colorido? De 100. 100 reais, ó, gente, porque é tampa de vidro, viu? Olha só, tampa de vidro, aí fica de 100 reais o kit. Muita coisa. Olha, gente, balda aqui a partir de 4 reais. E as bacias, assim, lavar roupa? Essa grandona é 20 reais. 20. Tem de 10, de 5. E os cestos? 18 reais. 18 reais, ó, gente. Cesto de 18. Ela tem esses baldas, assim, de tampa? Essa aí é de 14, mas eu tenho de 18, tem de 30, 110 litros. 30 reais. Ela tem de 30 reais, de 110 litros. Essa aqui é o de 10, é? Essa aí, não. Essa é 20 litros. É de quanto? 14. 14 reais, que é de 20 litros. E as cadeiras assim? 23 reais, as cadeiras brancas. E a sapateira? 30 reais, sapateira. É muita coisa, né? Que ela tem muita variedade. Vou deixar aqui os apps de venda dela pra vocês entrando em contato com ela. Ô, amiga, vocês entregam nas excursões? A parte de quantas peças? Depende, elas, quantas peças for, né? Aí as caixas de prato, que eu esqueci de perguntar, tá de quanto? 20? 20 reais, viu, gente, os pratos. Então entre em contato aqui com ela, isso é o zap, o endereço, tudo certinho, viu?